Olá, pessoal. Recebi uma grande homenagem do Mistal, Museu da Imagem e do Som de Taubaté, minha querida cidade natal. E quero compartilhar as imagens de lá com vocês. Esse museu nasceu em 1995 e realiza diversas atividades em parceria com outros museus e setores privados e do município. Eu tenho um espaço permanente no local onde as pessoas podem conhecer um pouco da minha história profissional. E lá também é possível apreciar as histórias, por exemplo, de Monteiro Lobato, Hebe Camargo e outros filhos da terra. A missão do Mistal: coletar, preservar, pesquisar e difundir o acervo sonoro e audiovisual de interesse e valor artístico. Temos o maestro Ives, temos a Remedica Falco, que foi a primeira fotógrafa mulher de Taubaté, o Cid Moreira, né, um grande nome do jornalismo brasileiro, filho de Taubaté, Celi Campelo, a gente está aqui na sala dela. Temos o espaço da Hebe Camargo, a rainha da televisão brasileira, o Anacleto Rosa Júnior, né, que vem com todo um acervo, toda a sua importância histórica com a música caipira, né, tão presente aqui na nossa região. E aí também temos o espaço do cinema, que a gente não pode deixar de homenagear o grande cineasta brasileiro, Amácio Mazzaropi, que escolheu Taubaté como sua terra e como o espaço onde ele produziu tantas obras para o cinema brasileiro. E agora a gente está nesse espaço dedicado à televisão que homenageia Cid Moreira, um dos principais jornalistas da televisão brasileira. E para quem não sabe, ele também nasceu aqui na cidade de Taubaté. E agora a gente continua conversando com a historiadora Fabiana Pazini. Fabiana, qual a importância do Cid Moreira aqui para a nossa cidade? O Cid Moreira ele é muito importante para a cidade de Taubaté. Como você disse, ele é nascido aqui na nossa cidade. Então, cenários típicos da cidade, como Praça do Epaminondas, Teatro Metrópole, enfim, cenas cotidianas do taubatiano, eram cenas cotidianas do Cid Moreira aí durante a infância, durante a adolescência. Durante a adolescência dele, ele começa a trabalhar na radiodifusora. O Cid Moreira, ele se destaca dentro da rádio pela voz marcante e depois ele vai se consolidar como um apresentador de jornal. E o papel dele foi tão importante, né? E a marca dele dentro do noticiário também tão presente, que o Cid Moreira é até hoje referência em telejornalismo. E mesmo depois de adulto, com a vida profissional já bem reconhecido no cenário nacional e até internacional, ele continuou frequentando a cidade, ainda continuou levando o nome da cidade adiante, Fabiana? Sim, o Cid Moreira, ele mantém um carinho muito grande por Taubaté. Então ele já visitou, né, várias vezes a cidade, mesmo depois de muito famoso. E quando nós aqui da equipe do Mistal estávamos montando a exposição, nós entramos em contato com ele e com a família, e eles foram super abertos, super solícitos e demonstraram o carinho que eles efetivamente têm por Taubaté. No espaço Cid Moreira, o visitante vai encontrar câmeras como a Betacam, um dos modelos mais utilizados nas emissoras de TV do Brasil, além de microfones, aparelhos de rádio, filmadoras,
monitores e aparelhos de TV. Bem, pessoal, obrigado por me acompanharem nesse passeio e visitem o espaço. Para mim, é uma honra ter um pouco de minha vida guardada lá.